Né? Ah, sei lá, se vale, pô. Né? Não, não são. O que que você tinha, PayPal? Oi. Eu não sei onde é. Cuidado. Não. Mataram o Zangadex aqui, ó. Eu falei que esses. Ele tá correndo ou tá parado? Vou arriscar um tiro nele. Eu acho que ele vai recuar com o loot dele. Matei. Matei, matei, matei. Não, não é ele não. Véi, o foda é que eu não gosto de ficar pegando loot, velho. O bagulho é complicado, ó. Ah, mas vai morrer, pô. Nós vai ficar parado em cima da base, pô. Mano,